A todos vocês que estão nos acompanhando aqui pelo RBV Notícias, nós estamos aí em época de bastante calor, né? O aparecimento de animais peçonhentos é bastante comum, principalmente nessa época. Hoje nós vamos então conversar com o Sidney, aqui da Vigilância Sanitária do município de Videira, né, Sidney? Para fazer um alerta também em períodos bastante quentes aí, evitar vários acidentes que podem acontecer aí devido a esse calor e aparecimento, né, desses animais aí, escorpiões, cobras, aranhas e tudo mais, principalmente nessa época. Realmente, no verão, é período quente, é a época que esses animais, a gente tem mais insetos, mais alimentos para esses tipos de animais, eles saem, se multiplicam mais facilmente. Então, a gente encontra mais aranhas, cobras, escorpiões. Então, a população deve ficar atenta, né, a esse tipo de animais para que a gente não sofra nenhum tipo de acidente, né? Alertar os cuidados, né? Quanto a aranhas, escorpiões, bater sempre a roupa, o chinelo, o calçado, bata antes de colocar, porque o animal pode estar ali dentro. Calças e camisetas, se você deixa jogado em algum lugar, por exemplo, um sofá, pode, é comum ter aranha marrom. Aranhas, de modo geral, vai doer a picada, você vai saber que foi picado. Mas existe um tipo de aranha que é comum da nossa região, que é a aranha marrom, e é a mais venenosa, ela vai apodrecendo a carne, você não vai saber que foi picada. Ela vai aparecer um pontinho vermelho que vai levar dias para ela cicatrizar. E se você não tratar, ela vai piorando e pode até apodrecer a carne. A carne. Então esse você não vai saber que foi picado. Predador para esse tipo de animal, esses... escorpiões, cobras, de aranhas, predador para esse tipo, tem uma situação, um controle? A natureza em si já ela vai tendo um controle, né? Quando a gente tem uma infestação é porque nós não temos o predador daquele animal. Por exemplo, né, se a gente vai citar aranhas e escorpiões, um predador natural seria galinha de Angola, alguma ave nesse sentido, eles vão comer esses animais. Porém, a gente até já pensou, no perímetro urbano na cidade é proibida a criação desse tipo de animais, de galinha, né? Apenas no interior, para fazer o controle de áreas infestadas do escorpião, por exemplo. Só que não dá muito certo, porque o escorpião tem hábitos noturnos, e já a galinha tem hábitos diurnos, eles não vão se encontrar. Então não vai ser eficiente esse controle. Então o que é mais indicado é uma desinsetização bem feita do local, manter limpas as residências de entulhos, né, tudo que possa servir de abrigo para esses animais. Você tem que limpar o teu quintal, né, deixar o mais limpo possível, né, para que eles não tenham lugares onde ficar e ocorrer uma infestação naquele local. As pessoas que encontram esse tipo de insetos, esse tipo de animal na sua propriedade, pegar ou trazer para cá, ou às vezes tem vários, fazer uma comunicação já para a vigilância? Isso, pode ser feito a captura do animal e trazer na vigilância para que a gente faça a identificação desses animais. A gente faz o controle para ver que tipo de animal. Até bem pouco tempo atrás, todos os escorpiões que a gente identificava na nossa região, eles não tinham preocupação médica. Havia dor, sim, todos eles têm veneno, mas não ia levar ninguém ao óbito. Mas recentemente foi identificada uma nova espécie aqui no nosso município, que ela já tem preocupação médica. Não é dos mais venenosos também, mas também já não é dos mais inocentes. Então é bom ficar atento a todos os sintomas e trazer para a gente poder identificar se é um animal novo na nossa região, né? E a gente sabe que ele vai espalhando muito, muito facilmente, né? Com movimentação de terra no município. Todos os locais já têm o escorpião aqui, né? Do Brasil, o mais venenoso seria o Titius cerulatus, que é aquele escorpião amarelo, que nós não temos na nossa região. Esse aqui que eu tenho na minha mesa aqui, foi identificado por um professor lá da Bahia. Esse é o Titius também da mesma família, mas é o baiensis. Ele também, especialmente se é uma população de risco, né? Tem mais alergia, um idoso, uma criança, está suscetível ao veneno, pode ocorrer. Se for uma pessoa saudável, não vai levar ao óbito, né? Se for tratado, né? Mas tem pessoas que estão mais debilitadas fisicamente, tem que tomar mais cuidados. Bairros aqui de Videira que já se encontram um grande volume, um grande número desse tipo de inseto aqui. Temos bastante ali perto da Igreja Matriz, na Campos Novos, no bairro Marafô, na Oswaldo Cruz, ali na região da Farroupilha, mas também já foi encontrado, inclusive, aqui no prédio da UPA, já foi encontrado escorpião. Esse aqui foi encontrado no Santa Teresa. Então ele já, não posso dizer que é especificamente de uma região, mas ele já se alastrou. Começou lá no Marafô e Farroupilha, e hoje já temos em vários bairros da cidade. Cada escorpião, ele consegue reproduzir uma ninhada muito grande. Então, para você fazer o controle, é muito difícil, né? Por isso, a desinsetização, ela vai fazer um controle, mas não vai eliminar. Não vai eliminar. Às vezes, vai só afugentar ele para outros locais, às vezes
se faz uma desinsetização aqui, ele vai para um outro local, vai aparecer em outro local, né? Existe um tipo de veneno que ele fica aderido nas paredes, nas superfícies, que quando vem um animal, um inseto, uhum. aranha ou escorpião, ele explode no corpo desse animal e ele acaba matando. Uhum. Mas eles ficam em tocas profundas, lugares quentes, úmidos, taipas de pedra, que é comum na nossa uhum. região, em morros acidentados, né? Então, uhum. Nós não vamos conseguir eliminar, mas só controlar esse problema, né? Então tá aí, né, um alerta para as pessoas que estão, principalmente nessa época de verão, né? Às vezes coloca roupa em qualquer lugar, daqui a pouco, né, vai vestir no outro dia para ir para o trabalho, já, né, dá uma batidinha na roupa aí, esse controle, esse cuidado aí para que você também não venha ser vítima, né, desse tipo de inseto aí que pode vir prejudicar a saúde. Mais alguma informação importante, Sidney? Caso de acidente, procure a unidade de saúde mais próxima, uhum. né? Pode ser uma coisa inocente, só uma vermelhidãozinha, mas pode ser algo mais grave também, né? Então procure, né, saber o que aconteceu, se possível levar o animal junto uhum. para o médico identificar e poder prescrever o tratamento correto, né? O animal pode trazer direto aqui na Sim, na se você matou, capturou, pode trazer. Uhum. Né? Com informações para o RBV Notícias, repórter Douglas Alves.